Salve, salve, galerinha do YouTube, eu sou Carlos Viana. Vocês estão suave, eu tô suave. Hoje eu tô de folga, folga do trabalho. E nessa folga eu vou tá passando lá em casa, na casa da minha mãe. E também vou comprar umas coisinhas, porque hoje eu vou dar um trato aqui na minha moto, que ela tá precisando hoje de uma lavagem. Eu vou dar uma lavagem hoje nela. Galera, não sei se vocês acompanharam meu vídeo anterior, que era um vídeo jogando Black. Eu quero que vocês assista este vídeo, que é um vídeo tá muito maneiro. É um vídeo que deu muito trabalho para fazer, apesar de ser feito tudo no celular, deu um pouquinho de trabalho. Hoje vai ser um dia bem legal, um dia tranquilo, sem muita coisa, mas eu vou estar aqui falando com vocês. Bom, eu tô quase saindo, tá? Já tomei café. Tô quase saindo, é umas 11 horas já do dia. Eu tomei café já e tô indo lá na casa da minha mãe. E galera, não se esqueça de se inscrever no meu canal, de me seguir no Instagram, que eu vou estar interagindo com vocês lá. E quero pedir que vocês estourem este like. Com mais força que vocês tiverem, estourar o like mesmo, porque eu vou estar trazendo vários tipos de vídeo. Se vocês tiverem sugestão de vídeo, eu vou estar lendo os comentários, porque é muito importante que o vídeo tenha comentários e sugestões de vocês, porque ajuda a gente a interagir com vocês e ajuda eu a fazer mais vídeos e com conteúdos melhores. Então, pessoal, já estou quase saindo, como eu já falei. Aqui, ó, como vocês estão podem ver aqui, eu vou mostrar aqui para vocês. Essa aqui é a minha moto. E mais pra frente eu tô pensando em colocar aqui uma descarga palito, e vai ficar muito top nessa moto aqui. Ela vai fazer um barulhozinho nervoso, viu? E mais pra frente, quando eu tiver condição, eu vou dar um trato nessa moto aqui de verdade. Vou dar um trato nela, porque eu amo demais essa moto. Então, sem mais enrolação, eu tô indo lá na casa da minha mãe. Que é essa aqui, que é? Não Tá ali, sei. isso é. Oi? Tá servindo a casa. A princesinha. E bom, pessoal, eu cheguei aqui em casa. Cheguei não, já faz um tempo que eu cheguei, né? Tô aqui com a minha mãe, com a minha sobrinha, meu irmão ali. Quando eu cheguei aqui em casa, meu pai tava tirando o sono. Assim que ele começa a assistir o futebol dele, né? Não Ele assiste mais, parece que toma. ele tem um botão que desliga. Assim que ele bota no. Liga a televisão, Ele ele desliga. desliga, ele apaga. E aí quando ele já queria tirar do jogo, do programa que ele tá assistindo, ele disse, não, deixa aí que eu tô assistindo. Assistindo, dormindo. Isso. Aí a gente fica meio confuso. Então, já tô de saída já tô indo embora, passar um pedacinho aqui. Um pedaço. É, um Só pedação. que dá um Eu olho vim aqui pra só minha dar mãe. um outro pra minha mãe, como ela tá dizendo, porque Depois do dia ela quer ontem. que eu venha e é pra vir todo Porque dia. ontem ela ficou preocupada que eu não vim aqui em casa, então hoje eu vim aqui. Como hoje é minha folga, eu vim aqui. E agora eu tô indo Hoje é dia embora. de Corpus Christi. É, hoje é dia de Corpus Christi, como ela tá dizendo, folga. É, vou descansar mais um pedacinho e tô indo pra casa agora. Eu tô indo embora. Passando do horazinho, demorei muito para poder lavar essa moto por causa que eu dormi um pouco, esqueci de comprar umas coisas para poder lavar ela. E vou passar a água assim por cima, que eu acho que eu não estou precisando de muito lavagem, não. Só a água assim por cima, uma espumazinha que já está bastando. E futuramente, se Deus quiser, eu vou ter que voltar comprando um carro, mas não agora, vai demorar um pouco. Vai ser suado pra comprar, mas se Deus quiser eu vou ter meu carro. E quando eu comprar este carro, vocês podem ter certeza que eu vou estar mostrando pra vocês. E vai ser um carro nervoso. Não vou comprar qualquer carro não. Vou comprar um carro que vai ser do meu gosto, do meu estilo. Como vocês estão vendo, pessoal, tá um pouco de noite, ó. Já tá escurecendo já.
Aqui tá a minha esposa comendo. Ali tá meu tripé improvisado, que ela tá me acompanhando no que eu tô fazendo. E ali tá enchendo o balde. Então, eu tinha encomendado um adesivo pra colocar aqui, pessoal, ó. Um adesivo do YouTube. Porque agora eu sou parceiro do YouTube. É isso aí, agora eu sou parceiro do YouTube. Então aqui nós já terminamos de encher aqui o balde, já tá bom. Eu não sei se eu consigo não. Tá pesado aqui. Ui. Tá aqui no chão. Vou lá no papel. Ui. Só lá no caderno. Ui, quebrou o balde. Mas isso acontece. É, quebrou só um pouquinho ali, não foi nada, não foi a coisa de leve. O final do vídeo, por isso vou estar encerrando hoje, no outro dia, por causa que ontem estava ficando escuro, então não deu para mim finalizar o vídeo ontem. Como vocês podem perceber, eu cortei o cabelo e eu já fui na rua, já fiz as minhas coisas que eu tinha que fazer. Como eu estava dizendo, eu não pude terminar o vídeo ontem porque estava escuro e tal. E é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar seu like, de comentar e assistir meus próximos vídeos mais antigos, que vão estar aparecendo aí durante o vídeo aí. E fiquem aí com as imagens da minha moto aí.